divos e divas que estão aqui no canal Multishow. Eu sou o Edu. E eu sou o Felipe. Nós somos Diva Depressão e nós estamos aqui toda sexta-feira reagindo aos melhores momentos do reality Let Love. Esse reality feito pra você se apaixonar, ou pelo menos tentar se apaixonar, né? Porque, gente, acabei de conhecer a pessoa, já vou morar junto por 24 horas. Quais as chances disso dar errado? Olha, dando bem ou dando mal, a gente tá aqui pelo entretenimento. Então, tanto faz. Pra gente, tanto faz. Não, mas não. A gente torce pelo amor também, pela paixão, tanto, né? Tanto que no anterior, a gente ficou lá sedento pra saber, né, o que aconteceu com o casal do tio e da tia. Qual foi a transa mais excitante que você já fez? Ai. E aí, vocês foram lá assistir o episódio pra saber? Tem que assistir, né? Até porque, gente, aqui a gente vai reagir aos melhores momentos. Mas Let Love tá sendo exibido no Multishow de segunda a sexta, às 10h30 da noite. E lá no Globoplay, toda segunda-feira, a gente já libera 5 episódios pra vocês. Eu falei, a gente, como se nós fôssemos a empresa Globoplay. Chique, né? Aqui são só as preliminares do date. Gostei. As preliminares, tá? Vamos começar, então? Vamos! Hoje a gente vai reagir a do episódio 6... Sem enrolação. Ao 10. Tá bom, começando pelo 6. Vamos lá. Ai, meu coração, ele tá vazio. Tadinha. Tem muito tempo que tá eu procuro vazio, alguém. Coitada. E eu tô sentindo muita falta de ter alguém pra poder dividir minha vida mesmo. Desesperada essa aqui tá, a Mariana, gente. Ela tá desesperada. Eu acho que o que não deu certo pra mim... Pegou na bijuzinha. Eu acho que eu gosto de homem, né? E homem é muito difícil. Homem é difícil é mesmo. É muito difícil a gente achar um homem que realmente quer construir alguma coisa com a gente. E aí, num programa que você conhece e vai passar 24 horas junto, ela já acha que ela vai achar o amor da vida não dela. Não custa tentar, Eduardo. É muito brega, porque eu sou brega. Aqui já chegou o boy, aqui já chegou o boy. Ai, ela tem um presente. Gente, ela nem conhece, a pessoa já levou um presente. E já foi chegando falando que é brega, tá? Mas só quem é brega também. Eu sou sim, gente. É. Ai, amiga, que gato. É um gato. Ai, é um gatinho de pelúcia. É um gato. Vira. Isso é um porco? Aí ela fica bravinha. E sai do avesso, você vira do avesso. Ele tem um prepúcio. Mostrar o meu amor, entendeu? Entendi. Que ele pode alterar, assim. E assim, ela tá explicando o presente, porque ela viu que ele não gostou. Ela percebeu que ele não foi muito não, bacana. Na verdade, o presente é já dando um spoiler de como ela é. Rodo, ser meu maior fã. É lógico. Se for pra namorar e administrar a empresa, não precisa. Amiga! Já tô achando ela muito ela meio blogueira. Esse tipo de presente é o presente que me faz feliz. Agora, ah, ele gostou! Tentar me controlar. É, não gosto. Ah, que é o lado fofo e o lado ruim. Ah, é por isso que ela falou que é brega. Ai, é muito brega mesmo, porque gente. Porque tem mensagenzinha do bom e do ruim, do bom e do Nossa, ruim. Nossa, já fiquei agoniado com esse casal aqui. Ela já passa um briefing de como ela é. É, esse é o currículo aí, caso você esteja interessado, né? Entendi. Nossa. Só dá um apoio moral mesmo, assim. Mas não fiz nada, não. O que aconteceu? Um homem que quer tudo na mão é um homem folgado. Um homem que acha que ele é o rei da casa e não ajuda em nada é um homem folgado. O boy já tava sentado ali no sofá e ela cozinhando sozinha. Senti que o climão é por causa disso. Nossa, Let Love, nem vai pedir uma pizza pros dois também, fez os dois cozinhar, gente. Nossa, mas muito folgado ele, já não gostei. Nem vi onde chegou. Ai, que ótimo esse homem folgado. Ai. Obrigada. De verdade. Tem várias maneiras de um homem ser folgado, né? Eu vou... lavar isso aqui, arrumar isso aqui. Ai, ele jogou a indireta. Ele não ele saiu! É o mínimo! Deixa que eu lave isso aí, cara. Não precisa não... Ai, é depois que ela já lavou tudo, é bem assim. Um depois que ela lavou tudo, ela deixa que eu lave isso aí. A princípio, eu percebi que ele falou que ia lavar a louça. Mas por fim, eu que acabei lavando a louça mesmo jeito. Amiga, você devia ter deixado lá. É, que o Multishow que lave. É, que ele... o Multishow que as, o João Vicente que lave. É, a Sabrina Sato que lave, entendeu? Mas isso é um bom... Eu acho uma boa métrica, assim. É. Não ajudou ali no, nos afazeres. No primeiro encontro... Imagina nos próximos. Em 24 horas, você vai tendo que cozinhar por marmanjo desse. Não. Olha minha mão, mas só que eu já tô começando a sentir... Ai, o ai, casal boy. De bicho. Ai, bicho é foguente, hein? Tem uns carinha aqui, mas todo mundo fala isso. Sua mãe, né? Sua também, ai, colocou a mão em cima da mão, é porque vai rolar pegação. Vai rolar pegação, é da mão que vai... Uh! Oh! Ai, ela tá uma musiquinha. Ó, falam das sapatões, mas as gays também são emocionadas. Olha, ela já tá dormindo no ombrinho, gente. Olha aí! Eu gosto, assim, de
de um carinho. Eu gosto disso. Ai, romântico. Ai, as padrão vão se pegar, gente. As padrão não vão é padrão, se pegar. É ursas. É, mas é uma ursa padronizada. Essas também. Essas mesmo. Né? É peido? Isso foi um pum? É ronco? Eu não dormi muito bem, né? Ele começou a roncar logo. O cara já é folgado, gente. Ronca. Essa só foi pra sofrer. Essa aqui se fudeu. Coitada! Mas me incomodou, assim, o ronco. Ai, que ódio! Não conseguiu dormir, coitada da Queen. Ciane Queen, sai dessa! Ciane! E ele teve uma noite de sono ótima, né, pelo jeito. É. Tudo bem? O que tem de bom? É. Dormi, você? Não. Mal. Muito mal. Por quê? Porque eu ronquei? Ele já sabe. Ele já sabe. Foi isso, né? Amiga, você tem que falar a verdade, não fica fazendo média com esse boy, não. Tem como resolver coisas de ronco. Ai, caramba, sabe? Nossa, se ferrou esse ano. Que ódio, gente. Ai, mas já tô curioso. Bem, acho vamos que nem... para o episódio 7 agora. É, né? Mas bem não tá indo pra ela. E já hein? Começa com ela aqui também, ó. Acho que a gente tem coisas parecidas, mas também tem coisas completamente diferentes. Tipo, o que você tem parecido com ela? Que ela fez comida, que ela limpou, que ela fez as coisas, você não fez nada. E assim é a vida, né? Então eu, assim, por mim. Na cabeça ela tá, graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Ela tá dando graças a Deus. Ai, ai. Muito príncipe. É um abraço que não se rela embaixo. É porque ainda sim, tá se conhecendo. Nossa, ele quer um abraço mais distante. É aquele sabe? Metro de distância. É um abraço assim. Triangular, assim. Muito princesa. Você é. Eu gosto muito do toque quando eu já tô mais envolvida. Mas nesse primeiro momento, se eu não tô tanto, sinceramente, assim, me incomoda um pouco demais, sabe? Fica toda hora pegando na mão, que eu fico tipo assim, corta, ela nem sabe o que ela quer também. Não, e tava toda apaixonada. Agora quero alguém, agora não quer mais também pegar, mas é que ela tem um jeito dela mais de… De boas. De boas, de ir com calma. E vou te falar, nem foi eu que limpei o banheiro, tô zoando. Lá foi vai. O pessoal da manutenção. Mentira. Uhum. Eu tava zoando, tava brincando. Depois dessa, me resta ir pra casa. Tomar um banho e assistir o Jornal Nacional. Você ouviu isso? O quê? Ele falou assim, ah, eu tava brincando. Não fui eu que limpei o banheiro, foi o pessoal da manutenção. Gente, ele não faz nada. Ele limpa o próprio cu quando caga? Meu Deus do céu. Uma hora eu te falar a verdade. Amiga. Chateada. Achei até uma brincadeirinha que não era apropriada pro momento, mas… Amiga, você tá tendo todos os sinais agora. Ó o climão. Eu tô com vontade de me tirar um beijo, sabia? E ela não. Não, para, não faz isso não. Eu não quero. Acho que não, não sei, não tô completamente... Queen. Depois disso, deu uma brochada. Ela deve ter falado, você lavou sua boca, gente, pra me dar um beijo? Não tem nada mais, assim, atraente pra você beijar o seu cônjuge. Depois que você volta, fala assim, olha, lavei o banheiro. Lavei a beijão. Louça, sabe? Lavei a roupa toda, que beijão, a alegria entendeu? De vida adulta é isso. É isso! A casa tá limpa, me deu tesão. Qual que é seu fetiche? Pia de louça limpa. Broxou ela. Episódio 8, a saga continua, tá? Mas antes, vamos ver outro casal aqui. Vamos lá. E você tá disposta pra ter um relacionamento? E já tá… Esse aqui já chegou… Entranhado no outro. É, já tá ali. Ai, gente, é um casal bonito, é. Um casal estiloso, elegante. Encoxados. Né? Eu tô? Tô aqui pra isso? Falei, se não for agora, não vai mais, né? Ah, eu senti que ela respondeu assim. Você acha que eu tô aqui fazendo o quê, né? Eita. Você acha que eu tô aqui fazendo o quê? Eita, lá, vai lá, aí foi. Beijinho no rosto. E vai. Ah, foi só um selinho. Não tem muito o que fazer, né? Ah, são nós dois. Vai, agora vai. Beijou na boca! Beijou na boca! É isso que o povo quer, gente! Ai, e parece que o beijo foi bom. A mão já vai ali na cintura, entendeu? É um beijo com um gingado. Ai, senti que essa aqui a química veio, tá? Veio. Vamos continuar, Jess. Dormindo, viu, camarão? Bela adormecida. Cansadinho. Peraí que eu vou te acordar com um beijinho. Por favor. Olha! Por favor. Pra poder cozinhar. Ai, gente, que delícia! Já tá que tá, hein? De vencer. O pessoal tá se engatando mais, hein? Exceto essa coitada aqui, né, gente?
Passeando? É. Aí você foi na piscina. E eu fui e você... fiquei do então, seu lado não, pra não te deixar sozinha. Não, você ficou na piscina aqui. Na e sombra, eu fiquei lá no Rio de Janeiro. Na sombra. Não foi. Vamos é que essa gente, em menos de 24 horas, já tô passando por isso. Ô, Sabrina Sato, sabe? Mas aí é uma experiência pra você, às vezes, querer continuar sendo solteira, entendeu? É, você tem a confirmação. Te abre, assim, uma luz. Na beirada, eu não queria entrar naquele momento. Então, e eu fiquei então, do seu então, lado pra então, não te então, deixar sozinha. Então, cobre uma aproximação. Ah, eu sinto falta de uma aproximação. Cara, quando eu tento uma aproximação, você sai. E como é que então vai ter uma aproximação? Eu tô muito passado, que ele tá se achando no jeito ainda de cobrar alguma coisa. Chato. Nossa, ele é insuportável. Chato. Olha, meu amigo, se você estiver assistindo isso, você aprenda a lavar uma cueca, fazer um macarrão instantâneo, o que seja. Tem mais no episódio 9, tá? Virar e falar, não, porque eu sou muito maior que você. Eu conseguiria te beijar à força se quisesse. Lógico, qualquer um homem consegue segurar uma mulher pra beijar à força se quiser. Soa como ameaça. Meu não é legal. Deus. Nossa, é pesadíssimo. Não. E aí depois você tá lavando você e não sei o que, e gritar desse jeito. Eu não quero isso. Amiga, você não precisa passar por isso, amiga. Eu estou chocado. E nem todo mundo tem a mesma sorte, né? A outra aqui já com o cara fazendo uma massagem bem gostosa. Olha a diferença. Olha, esse casal aqui tá um tesãozinho, tá, gente? Nossa, bom, hein? Gente, que massagem é essa? Nossa, ela já tá encharcada. Eu estaria. É, quem estaria, né? Vou ver agora momentos do reencontro deles, então. Episódio tá? 10 rolou uma reunião desse grupinho. Agora eu quero saber a vida aqui fora. Vocês continuam se vendo? E aí, vão trepar? Vai ter casamento? Casamento, essa menina já quer. Como que tá? Então, de tudo que a gente planejou não aqui tá, dentro, né? Nada tá saindo diferente do que a gente planejou. Oh. E com certeza eu pretendo subir a montanha, que é a caminhada da vida, junto com ele. Seja no relacionamento, seja como amigo. Ele é uma pessoa que eu vejo na minha vida futuramente. E vai manter uma relação? Seja ela qual for. Eu falei, eu acho que o que a gente criou ali, o vínculo que a gente criou... Ah, eles estão dando muita volta, pensando que... É, tô sentindo que... é uma pessoa que, com certeza, eu vou levar pra vida, independente do status do... Fiquei chateada! A cara da Sabrina, o banho de água fria que a Sabrina levou aqui, gente! Fazendo a Sabrina passar com por isso. Porém, a gente ainda não teve a oportunidade de estar junto. Eu só tenho um pedido pra fazer. Só não desperdicem o melhor shipper do Brasil. Garlon e Marliel. Ó, acho que esses deram muito match. Parece que eles deram muito match. Vocês que acompanharam o programa, comenta aqui embaixo, né, a opinião de vocês do relacionamento. Vocês que não viram, tem que ver pra entender o contexto todo. É porque desse chip, né? Então... deve ter rolado coisas muito intensas nesse episódio. Como que vocês estão? Ai. Pra falar a verdade, a gente não se separou, né? Quê? A gente não se separa desde quando sabe. Quê? Tivemos muito tempo de qualidade juntos. Olha! Ficaram, se separaram. Ou seja, transaram gostoso, tempo se beijaram gostoso. É tempo de qualidade é gozar gostoso, gente. Ainda não. Estamos curtindo aí a cidade, passeando, treinando juntos ainda. Treinando junto. Jantando, almoçando, junto. Café da manhã. Tudo juntinho. Olha! Fizeram amor até que enfim, até então. Nossa, Brenda, que indiscreta! Claro que transaram, né? Sabe como que ela só soubesse. Ah, foi fofa, fizeram amor. Ai, gente, não existe fazer amor. Então tá, vou perguntar de uma forma mais leve. Vocês dormiram juntos, assim, de conchinha? Ela tá muito dedicada em saber. Ai! Dormimos juntos. Não, sabe o que é muito legal? Que são vários aspectos, né? Tipo, tem gente que se dá muito bem, tem gente que não se dá, é muito real. Tem gente que se dá bem, mas né? Saindo do confinamento ali, a pessoa, pô… Viu que não é muito isso, né? A vida segue e tal. Mas o casal polêmico aqui… O casal polêmico, gente. E aí? Vocês… estão juntos? Vocês ficaram depois do reality? Não vou nem falar, não preciso nem falar pra que eu tô torcendo aqui. 9. Juntos? Vamos falar juntos? Sim. Bom, todo esse caos pra terminar junto. A gente aqui tomando as dores. Como a gente foi no programa, gente. É, o Dan conheceu minha família. Meu Deus! Gente, já avançou assim. E o beijo? Que beijo?
beijo que eles vão dar agora. Olha só, beija! Beija, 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 beija. Ai, rolou ali. Bom, a gente viu momentos que a gente não gostou, mas eles se acertaram, se desculparam, conversaram. Dá pra também a gente julgar. Tem que assistir, né, o episódio inteiro pra saber. Tem o que assistir o episódio inteiro. Ficamos aqui então com mais um react. Lembrando que sexta-feira que vem a gente volta aqui pro canal. Deixa o like, se inscreve no canal, porque os nossos reacts de sexta-feira estão imperdíveis. E semana que vem já é o último, filho. Ai, já. Ai, já é o último. Poxa, né? Chama a gente pra segunda temporada, que pois eu já amei. E tá até bom? O final dessa temporada a gente vai contar se a gente vai ficar junto ainda. Nossa, depois de 15 anos é que eu decidi. É que o nosso reality é um pouco mais longo. É mais longo, é mais uma vida toda, né? Tchau, gente. Tchau.